Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje trago-vos aqui mais um tutorial e dicas. Jogar um joguinho, jogos portável. Banana Bug, portável, vamos jogar. Neste ícone, é tudo portável, sem instalação no computador. Dois cliques e o jogo vai desenvolver. Vamos aguardar um bocadinho. Eu só estou a fazer uma pequena demonstração do jogo. Thank you.
Thank you.